Olá para você que acompanha o Ponto Novo pelo Facebook e demais redes sociais. Rosimeire Rufino, eis aqui uma mulher de sorte, viu? Nossa cliente. Compra no Ponto Novo há muito tempo, né, Rose? Sim. Sempre comprou aqui com a gente, né? Só nessa loja. Você gosta daqui? O ambiente do Ponto Novo é legal? É muito. É isso que te atrai aqui? Sim. Legal. E a Rose foi a feliz contemplada deste carro. Ganhou o sorteio, o primeiro carro da Renault, o Kwid, que nós sorteamos da promoção para você que é de casa do Clube de Vantagens. E você já disse que está feliz. Muito. Pode até repetir, isso é desnecessário, né, Rose? Muito feliz. Bom, e hoje finalmente você vai poder sair daqui com o seu carro. Com certeza. Vamos lá? Tá preparada? Sim. Tá aqui suas chaves. Obrigada. Parabéns, viu? Boa sorte para você com esse carro. Obrigada. Que você seja muito feliz. Obrigada. Você e sua família, tá Obrigada. Bom? E agora vamos fazer aquela foto tradicional. Aí. E agora aquela frase tradicional. Ponto Novo. Onde é gostoso comprar. Setembro tem mais um carro, então boa sorte para você e vem pro Ponto Novo.